Mulher, essas bolsas, quem é do Ceará sabe, parece aqueles porta-moeda de Salviano. Vou botar a foto, que era um deputado, um político que tinha, não era criança, que dava uns porta-moeda, mulher, que era desse jeito aí. Foi inspirado no porta-moeda de Salviano. O chapéu também, da mesma franquia. Ei, bom dia, o menino que assiste meu canal. Mulher, fazia tempo que eu não vinha dar minha cara a tapa para Mangá do Povo aqui na Galeria Lafayette, pois eu voltei hoje. Voltei para Mangá, porque aqui é o meu lugar. Clarice Lispector, mulher, tô aqui para Mangá dos looks novos da alta moda, high society, o Jabba 4, quem tem dinheiro para gastar e não tem mais opção, tem mais criatividade, compra essas papagaiadas que eles vendem aqui. A moda, depois que teve esse negócio da pandemia, ficou muito negócio brechó de vovó, porque uma roupa dessa aqui é muito brechó. Tu tá vendo? Isso aqui, ó, e é encardido igual as roupas das avós da gente que guarda no guarda-roupa. Uma tigresa de unha negra. Ó, isso aqui, ó. Bonito. Lindo esse tapete. Gostei muito. Ó, isso aqui, mulher, parece uma quibazinha. Não é? Pois é, mulher, pois é a moda agora. Porque isso aqui é caro, viu? Não se iluda não, que é tudo caro. Meu pai do céu. Isso é um caderno ou é uma bolsa? Eu tô querendo saber se é um caderno ou se é uma bolsa. Vai pra escola. Pro curso do Senac. Aqui, ó. Subi na escada rolante, mulher, a gente já vê os manequins. Isso aqui é a tendência. Anota o número. Menina, que tanta roupa é essa que essa mulher botou? E a chinela por cima? É um look pandemia, viu? É um look, mas isso já passou, mulher. Nós já estamos vacinados. Isso aqui não é um look de luxo, não. Isso aqui é um look de ficar em casa e quando as roupas estão tudo sujas. Até quando as roupas estão tudo sujas, que você só tem uma roupa para vestir, que assim, você pega uma cor de uma cor, uma cor de outra. Isso aqui é um tapete de avental de cozinha. Mulher, tu não tem vergonha não. Ainda bem que manequim não tem sentimento. Olha, armeia. Cutucando o nariz, viu ainda? Cutucando o nariz. Esse outro aqui, Poldin. Minha gente. Ei, a Galeria Lafayette se superou, viu, dessa vez? Se super. Isso é a Xuxinha? Você que sempre sonhou em ter o cabelo de Xuxa. Quando não conseguiu, pegou, amarrou as cordas. Isso pro ladrão puxar o chapéu é mais fácil, viu? É só puxar a corda. Foi. Olha os preços. Misericórdia, olha. Tu tá vendo? 500. Só, a única coisa barata que tem é uma regatazinha de 32 euros. Porque o resto é tudo caro. Misericórdia, meu. Deus me livre. A responsável, meu amor, é que acanai os manequim. Essa daí. Tá vendo o tamanho desse óculos? São óculos, é um bicho de soldar a parede. Ô, Rodiacho. Menina do céu, se chama a atenção do ladrão de longe. Mulher, isso é eu filmando escondido, viu? Porque da outra vez que eu filmei aqui, meu, os vendedores veio com uma satisfação comigo. Eu quase tiro minha gileta debaixo da língua e pego a briga com ele. Só que agora eu disse, não, agora você respeita a nota do número que eu tô criando conteúdo. Ó, aqui são os looks pra você que faz promessa pra Frei Damião, pra Santos Pedro. Aí tem que ficar só vestindo marrom, assim, por uns 3 meses, que lá no Ceará é muito comum. Aí se você quiser vestir marrom e ficar chique ao mesmo tempo, você pode pegar um look desse. Que assim, é todo, ó, são todos os tons de marrom, ó. O nome da coleção é Coleção Santos Peditos Frei Damião. Né? Que é pra você todo se inspirar e pagar a promessa chique. Não precisa você pagar a promessa com roupa feia. Pode pagar a promessa com roupa bonita. Eita, essa aqui, essa Paco Rabanne Canaiô, viu? Olha o vestido dessa gata. Mulher, você vai ser mangada. Olha a bolsa, olha a bolsa. Mulher, espia a bolsa. E é de palha. Minha tia do artesanato vê isso aqui, ela vai ficar louca. Eu não vou nem olhar o preço. Pra não chamar a atenção da vendedora. Olha, essa aqui é toda fita de retalho, o resto do couro. Que sobe, ela vai e farra a bolsa. Mas essa aqui ainda passa. Mas esse vestidinho aqui, meu amor, comprou na feira, viu? Isso aqui é toda feita de moeda de 10 centavos, né? Ficou bem bonito assim, pra você dar um look. Bem brilhoso. Menina, tive que parar, porque a vendedora vai falar comigo. Aí eu tive que fingir que eu tava achando a bolsa bonita. Pois foi o jeito. E ela conversando comigo, eu, nossa, que bolsa linda, o artista tá de parabéns, ela, muito obrigada. Eu digo, pois é. Aí, mulher, dizendo, mulher, a bolsa dessa aqui, a gente só usa de acessório mesmo, né? Porque se eu botar o celular dentro, dá um jeito no meu ombro. Porque ela já é pesada, seca. Imagina com as coisas dentro. Eu já chupei um chocolate que tinha esse papel aqui. Eu tenho certeza. Quando você estiver assim, se sentindo uma pessoa doce, pode comprar uma roupa assim que dá certo. Oi, tá vazio, mulher, eu jurava que ia ter muita gente. Por isso que eu tô filmando assim, bem de veneta, mas assim, ó, o look, mulher, do Peru, o lençol. Isso aqui é do Peru, o lençol armanta, só que no Peru é mais barato. Vou pegar um lençol e costurar numa dudu, não fica desse jeito aí. Oi, mulher, o vestido todo de arte na praia, todo peruano. Mulher, e a marca é chique, viu? Isso daí deve ser no mínimo 2 mil euros.
Eu tô chocado, passado. Tô vendo pela primeira vez. Combinação podre. Minha filha não tem uma roupinha melhor pra botar, não. Triste. O tie-dye, né? Que tá na moda agora. Todo mundo usa. Isso aqui eu fazia quando a roupa tava velha. Quando a roupa é velha, que não tem mais validade, né? A gente pega e faz um bicho desse aqui. Aquelas camisas de deputado, de político, né? Pra ganhar uma cor. Aí faz um tie-dye desse. Porque aqui, minha filha... Ó, mãe, mas é chique, irmão. A pirâmide de champanhe, olha, pra você tomar uma merenda, um lanche, comer um pastel. Pois é, chique, né? Olha, que a manequim enfia de novo, o povo chegando e dizendo: mulher, que diabo é isso? Que roupa feia é essa? Liguei as roupas daqui. Vamos subir, mulher, pra ver o que é que tem no outro andar. Ó, mais uma vez a Muriçoca Fashion aqui dando lugar, né? Que é quando você usa um look. Esse look aqui, ele é pioneiro, a gente acompanha ele desde 2018. É quando você lança um vestido, uma coisa, com proteção, que já vem com mosquiteiro embutido. Porque você vai pro Ceará, vai pra uma Serra Talhada, pra um lugar assim que tem muita muriçoca, já protege, aí você continua bela, belíssima. E a perna não tem um caroço, linda. Agora é cara a Muriçoca Fashion, né? Porque ela vem toda com repelente. E esse aqui tá rasgado, é porque é assim mesmo. Vai. Olha a vista, vamos ver a vista, mulher. Eu tô com vertigem desse bicho aqui, espelhado aqui no meio. Vixe, Maria, sangue de Jesus tem poder. Olha o manequim lá em cima. Tá vendo? Aí pra cá tem a... Ai, menina, é longe, menina. É coisa, viu? É coisa. Lembrando, mulher, que eu tô, assim, procurando só as corras mais estrombólicas mesmo, mais extravagantes pra mangá, porque a Galeria Lafayette não é só isso, não. Aí eu acho bom, mulher, mas tô achando, assim, as cores são muito... Assim, muito zen, muito da paz, muito Babilônia e Chama. E aí, se for pra ser Babilônia e Chama, eu vou ter canto que a Babilônia e Chama é mais barata. Precisa estar comprando as corras cara desse tanto, não. O bom é assim, que eu já usava coisa regional, vou usar mais ainda, que eu vou no Juazeiro do Norte, pego umas artesãs do Horto, lá do Patrício, que faz um chapéu de palha, umas coisas belíssimas, feita à mão, que é a mesma coisa daqui. Com o dinheiro de um chapéu aqui, eu compro artesã do Horto todinha, até empregar até as mulheres do Horto para trabalhar para mim. Com o dinheiro de um chapéu, tu acredita? Mulher, presta atenção na loja, ó, cheio de mato pendurado, ó, no teto. Cheio de mato. Dá até de aranha, é pardal, é coisa. E é cheio de mato, o povo achando belíssimo. Eu não acho aí não, acho exótico. As roupas rosa. Olha essa roupa, minha, parateada, pra você sair no pingo da meia-dia ali na Praça São Pedro de Juazeiro. Não. Olha, e é mato em todo canto, ó. Todo buraco tem mato. Vá, mas esse manequim já dá um jeito na coluna. E esse cabelo dele é aquele tapete. O tapete da Emília. Emília do Sítio Picapo Amarelo. Pois foi. Isso aqui é o tapete da Emília, ó. E é pra usar na cabeça mesmo ou é só por causa do negócio da loja, né? Sei não. Minha gente, não faça isso em casa não, que é feio. Vamos olhar a marra que tem, ó, essa roupa aqui, ó. Você caçar bicho no meio do mato, ó, camuflada. Toda de tigresa impressa. Meu Deus. Aqui é o que é? Isso aqui é um salão de beleza? Que coisa chique. Finíssimo. Mas é tão caro que não tem ninguém dentro, ó. Nem o homem mesmo pra cortar o cabelo, ele tá aí. Ó, a gatinha aí bem... Essa aqui eu acho que já passa mais. Que é um brechó mais chique, não é aquela coisa amungangada, né? Menina, a moda do brechó tá tão grande aqui nas Galerias Lafayette que tem literalmente um brechó dentro das Galerias Lafayette. Isso aqui é novo pra mim. Mulher, olha, tem Christian Dior. Tu tá vendo? 879, até usado, até sendo roupa de defunto é caro. Como é que pode um negócio desse? Não, mulher, esse brechó é Hermès. Mulher, tá muito caro, meu, 479. Não era usado? Imagina novo. É um carro próprio, entrada no Celta. Olha essa roupa aqui, é inspirada no povo que dirige bug, lá no Ceará, no povo do Cumbuco, de Jericoacoara. Tem que cobrir a cara toda, né, por causa do sol. Aí você já copa também, não precisa nem pintar os cabelos pra botar roupa dessa. As artesãs do Horto, mais uma vez sendo representada aqui, ó. Olha esse lustro, ó, todo feito de palha. Isso aqui lá no Ceará é bem baratinho. Aí tem a bandeja, ó, de palha. Ó, esses bichos aqui de tela, ó, essa luminária de tela. Isso aqui tudo tem lá no Ceará, bem baratinho. Fica aqui o ensinamento, né? A gente às vezes não valoriza as coisas da gente, mas o chique é as coisas da gente mesmo. Porque a gente viaja rei pra Paris, quando chega aqui pra gastar a fortuna, é a mesma coisa que a gente tinha lá. É porque a gente não valoriza a Galeria Lafayette, vem e bota aqui caríssimo. Porque é o preço da obra, o preço que vale. Nós que não damos valor, ou damos, né? Mas eu tô dizendo assim, né? No geral não, não interpreto mal não. Tô só dizendo. Porque a gente não sabe se é ortopédica, se é daquela linha assim, moleca, ou se é da moda mesmo assim. Mas é um negócio assim... Não tem como não ser desconfortável. Bonito não é, não. Mas não pode um negócio desse. Mulher, Chanel. É porque... Não. Foi podre.
Menino, e no mais foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Deu pra mangar um pouquinho, não deu? Mulher, deu pra ver as coisinhas. Depois eu mostro mais coisa. Mangando das tendências de moda. Eita, diabo. Mulher, depois vamos montar um look assim? Vocês montam um look em casa, bota no Instagram e marca. Ou então vou criar uma hashtag. Hashtag mangando da moda. Aí se você posta no Instagram, bota a hashtag mangando da moda, que a gente vai ficar vendo no Instagram. Qual é a peça mais exótica de moda do high fashion que você tem em casa? Coloca no Instagram e marca pra gente ver. Eita, cabaré, isso vai dar certo não, viu? Um cheiro e até o próximo vídeo.